Beleza, joga com mais um Cara, sabe aquele gameplay. E dessa vez Tem Far um Cry bom que eu quero, 2. cara. Esse jogo aqui é Ah, muito não. bom, foi lançado em Esse daqui 2008. palhaço. Apesar de ser Ah, mas tem antigo, um. ele já tinha uns gráficos bons, é. E já tinha um enredo muito bom também. É bem louco esse jogo, lute pra caramba. E infelizmente eu só trouxe essa gameplay Se der agora. problema, dois se ele morrer, isso aí. E ele Vamos tem, jogar agora. essa ideia Eu de não vou trazer, esperar. a Vou realidade jogar da agora. guerra, né? Sim, diabo. E você é meio que livre pra explorar o mapa, você pode fazer essa estratégia, mas sempre cumprindo com os objetivos, né? Deixa esse maluco dirigir essa bagaça. Vai dirigindo aí, ô vagabundo, barbeiro do caramba! Ô caramba! Pô, parece o Brasil, cara, ninguém segue as regras. Todo mundo é imprudente nessa bosta. É, isso aí, teu pai também, aquele vagabundo. Entendi nada que ele falou. E o cenário aqui é muito da hora, é muito bem feito. Sei lá, o visual do jogo é muito da hora, muito bom. Olha só que da hora o cenário. E eu confesso que eu não cheguei nem a salvar o jogo. Eu simplesmente instalei o jogo e deixei ele de lado. Porque eu não tenho muito tempo pra salvar um jogo, então eu deixei ele de lado e fui jogando outros jogos aí e foi isso aí. Sai daí, boi! Búfalo, sei lá que merda que é essa. É um búfalo? É um búfalo. E aí, bichinho? A água também foi bem feita. O cenário foi todo bem feito. Agora acho que a coisa vai ficar um pouquinho feia. Vamos ser barrados por um grupo aí. Eu não sei o que eles são, na verdade. E a tradução da Game Vício? Eu acho que é Game Vício, sei lá. É, deve ser Game Vício. Essa legenda aí, marota. Vai logo, cara. Dirige essa bosta logo. Tô com pressa. É, acho que aqui a coisa fica feia. Aqui é uma barreira. Ó, agora o bagulho vai ficar louco. Ah, você é o filho da dona Florentina? Não, eu sou sim, eu sou filho dela. Deixa eu passar. Caramba. Não, cara, eu conheço ele. Deixa eu falar com ele. Você é folgado, hein, negão? Você é folgado, hein, cara? E você aí, com essa arma na mão? Com a arma na mão, qualquer um é guerreiro, né? Pô. É isso mesmo, cara. É isso mesmo. Deixa a gente ir. Ô, maluco. Tá tirando, pô. Hein, cara? Tá tirando? Você tá olhando pra minha cara. Isso mesmo. Você também, negão. Pode fumar não, cara. Esses miliantes malditos. Era isso mesmo que eu imaginava, mas eu não queria cometer o equívoco, né? Vai logo, cara. Eu vou cortar o vídeo porque vai demorar um pouquinho para chegar a parte interessante. Então eu prefiro cortar o vídeo. Aí, cortei o vídeo, já voltei na bagaça. Eu não sei nem porque eu cortei o vídeo. Aqui já é uma parte mais daorinha, mais movimentada. Ali já tem uma parte de maluco. Já passou uns quatro carros. Um carro e três caminhões, eu acho. Aqui tá pegando fogo. Pegando fogo aqui. Esse maluco tocaram fogo, bando de vagabundo, safado. Tem um carrinho aqui, ó. Não é aquele carro lá que. Não, não, não é aquele não. Eu acho que não. Passar pela ponte. Passa pela ponte. Passa pela ponte. Os malucos conversando ali. E o Far Cry já era muito bom, pessoal. Até que eles fizeram o Far Cry 3, aí ficou melhor ainda. Só que o Far Cry 2 já era muito bom. E meu carinha tá tendo umas tonturas aí. Eu não sei o que tá acontecendo com ele.
Eu acho que foi a droga que ele deve ter fumado, sei lá. A comida, sei lá, o que aconteceu com ele. Ele não está bem. Vai desmaiar um pouquinho. Vai desmaiar rapidão. Não. Não, não tá bem. Iba. Cara, você acha que um cara desse tá bem, cara? Olha a pergunta que você faz, mano. Olha só. Agora o loading. Aí, agora sim, vai começar a parte legal do jogo. Agora a coisa fica da hora. Aquele maluco ali, eu não me lembro se ele é do bem, se ele vai fazer bem pro meu carinha. Acho que vai, hein, cara. Deixa eu olhar pro teto, tem um ventilador ali. Cara. Orders are to terminate. Well, that didn't work out the way they planned. I'm still breathing and you're the one with malaria. You can tell them you tried, but that means fuck all, doesn't it? You're fired. You know it, so do I. You had your shot, but now it's over. And since men like you only work for money, you're no longer my problem. You'll have to find something else to do with yourself now. What your old clients don't seem to understand is that they can't kill me. Do you understand what I'm saying? Nobody kills me. Nobody. Agora a coisa ficou feia, né, cara? Tá intimidando, meu carinha. A living being seeks above all else to discharge its strength. Life itself is will to power. Nothing else matters. Cala a boca, cara. Como você é burro, cara? Não, isso é loucura. Como você é burro? Vai embora. Isso aqui dá, pessoal, não fumem crack, tá? Nem use nenhum tipo de droga, tá? Nem lista e nem mista, tá bom? A não ser que tenha uma marcha aí pra droga, marcha pra maconha e liberem o bagulho. Vixe. Coisa tá meio louca aqui. Vamos pegar essa pistola aqui, essa faca. Vamos pra cima deles. Opa, deixa eu ver como que é a faca. Que é a arma. E quem quiser um detonado do jogo, eu faço detonado numa boa. Eu detono seu bagulho. Vamos pular aqui. Ah, tá bom, valeu. Correr pra cá. Vamos ver o que tem aqui. Ah, ok. Deixa eu ver o que tem aqui. Tem nada aqui, cara. Eu vi uma coisa de metralhadora. Ah, aqui mesmo. Vamos pegar. Porra! Aí é vida, hein? Pera aí. Carrega essa bosta, rapá. Deixa eu olhar se não tem nenhum. Ah, não dá pra ir ali. Pulei aqui pra... Nossa, eu caí aqui embaixo já. Nossa, sou do mal, hein, rapaziada. Vocês viram, hein? Vocês viram a fúria do Kojiro, hein? O cara atira muito. Deixa eu descer aqui. Nossa, meu, foi mal, mano. Sem querer eu apertei o gatilho. Ali eu vi uns malucos. Só que eu não vou passar num couro pra matar um negro, né? Não vai fazer sentido. Caramba, tomei umas balinhas. Umas balas. Pera aí. Tem ninguém ali? Caramba, os malucos nem me viram e tava me atirando. Só podia ser boot mesmo, hein? Além de ser boot, usa hacker. Caramba, mano, aí não vale, né? Ah, sim, vai sapecar, né? Putz. Ô, louco, o neguinho caiu duro ali. Putz, agora ferrou, hein? Ah, acabou a bala! Putz! Ferrou! Ferrou!
Xê, não tô entendendo nada que tu tá falando, pá. Sabia que a coisa ia ferrar aqui. Eu acho que é da missão mesmo, eu não sei, né? Eu acho que é da missão. Tomara que seja, né? Tô no zoado, carinha. Esse maluco não morre, mano. Bagulho de saúde. Aê, encheu a saúde. Nossa, cara. Tirou a bala ali da, do braço. Que da hora. Meu nome é Carbonell. Eu não importo o seu nome. Você é só o problema agora. Quem você está trabalhando com? Trabalho pra CIA, vagabundo. Pra CIA. Olha que da hora, pessoal. O gráfico foi bem, tipo, não é aquele gráfico, nossa, que coisa de última geração. Mas, tipo, foi bem feito, bonito assim, sabe? É, na época, nossa, ele foi lançado para várias plataformas. Computador, o Xbox 360 e PlayStation 3. Eu tô na plataforma PC, eu só tenho PC mesmo, né? Fazer o quê? Só tem PC, então é PC. Pera aí. H. Ah, maldito, eu não faria isso de forma alguma, nem ferrando. Pegar essa arma. Esse. Pera aí. Tá bom. Tá bom, mano. Cheira de tutorial. Nossa, olha essas armas. E tem uns barulho. Gacumba. Sim, senhor. Vamos lá. Olha que cenário lindo. Da hora. Beleza, tem que arrumar um bagaço. Um caminhão, quer dizer. Deixa eu ver, não tem nenhum GPS aqui. Não tem GPS no bagulho. Beleza, agora onde tá esse caminhão? Eu não sei. Não sei onde tá o caminhão. Deixa eu ver. Para ver se eu... Ah, tá. Foi mal. Firmeza. Abre o capô do carro. Ah, o 5 para ver um mapa. Deixa eu ver. Ah, eu tô aqui. Legal. Deixa eu ver. Legal, hein? Bem maneiro esse jogo. Tá bom. Então só tem esse carro, então deve ser só esse carro. Pra ver o capô do carro. Ah, da hora, cara. Muito bom esse jogo. Bem maneiro mesmo. Vai logo, cara. Nem parece que é mecânico. Ó o celular. Tem celular, rapaz. Ok, good. Now that you're mobile, you think you can pull off a raid? Então pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês curtiram, por favor, deixe seu like favorito. E também comentem o vídeo, por favor. Se vocês quiserem uma série do jogo, comenta aí, eu quero uma série, pá. É, e não sei o que lá. Então é isso aí pessoal, eu agradeço pela sua visualização, por ter paciência de ter assistido esse vídeo até aqui. E foi isso aí, pessoal. Agradeço por tudo que vocês têm feito pelo canal. Agradeço por estarem acompanhando o canal. E é isso aí. Se puderem compartilhar o canal também, compartilhem, tá? Pra ajudar. Então, esse foi o vídeo de hoje. Valeu e falou!